Saudações, sargento! Seja bem-vindo ao canal Matemática Passo a Passo. Eu sou o professor Thiago Machado e nesta videoaula nós iremos tratar sobre assuntos relacionados ao preparatório da ESA que nós estamos dando aqui no nosso canal, relacionado às folhinhas de exercícios que deixamos disponíveis nas descrições de vídeo e também lá em nosso blog. Também venho te convidar a participar, a visitar o site concursosmilitares.com.br, onde você tem dezenas de informações relacionadas ao mundo militar e também a concursos. A matéria de hoje será equações exponenciais. Roda a vinheta! Identifica a equação exponencial. Ele quer saber a equação exponencial. Bom, equação exponencial é a elevada a x, né? No caso, igual a zero, ou um valor qualquer. Então, a única que se encaixa a esse perfil é 2 elevado a x igual a 4. Aqui é uma equação logarítmica. Aqui é uma equação de segundo grau incompleta. Aqui é uma equação de primeiro grau com uma incógnita, que no caso é o x, né? E aqui é a mesma coisa. Uma equação de primeiro grau, que no caso é com uma incógnita, que é o x. Beleza? Vamos para a próxima questão. Sem perder o foco, guerreiro. Vamos embora, hein? Se 5 elevado a x mais 2 é igual a 100, então 5 elevado a 2x é igual a... Então, vamos lá. 5 elevado a x mais 2 é igual a 100. Na propriedade de potenciação, se eu tenho a elevado a x vezes a elevado a y, na verdade, é a elevado a x mais y. Então, na verdade, eu tenho ali 5 elevado a x vezes 5 elevado ao quadrado, que é igual a 100. 5 elevado a x vezes 5 ao quadrado, 25, que é igual a 100. 5 elevado a x é igual a 100 dividido por 25. Então, 5 elevado a x é igual a 100 dividido por 25, 4. Ele quer saber o 5 elevado a 2x, que é, na verdade, se eu tenho, ó, na propriedade potenciação, por exemplo, a elevado a x elevado a y, na verdade, é a elevado a x vezes y. Então, você tem aqui, ó, 5 elevado a x elevado ao quadrado. 5 elevado a x é quanto? É 4. Então, 4 ao quadrado, que é 4 vezes 4, que é 16. Ok? E só para a gente relembrar da propriedade de potenciação, algumas que são importantes. A gente tem o seguinte... É a elevado a x dividido por a elevado a y, que é a elevado a x menos y. A mesma coisa se aplica se tivesse a elevado a x sobre a elevado a y, ok? E também, para você não esquecer, que eu acho que você se esqueceu, a elevado a x vezes b elevado a x, na verdade, é a vezes b elevado a x, ok? E também lá nos radicais, também tem o seguinte... A elevado a x de uma raiz de y qualquer. Pode ser 2, pode ser 3, pode ser qualquer número. Na verdade, é a elevado a x sobre y. Tranquilo? Vamos para a próxima questão. Sem perder o foco, hein, guerreiro? O conjunto solução da equação exponencial, 4 elevado a x menos 2 elevado a x igual a 56 é... Caraca, errou. Não, calma aí, eu vou te dar uma solução, respira. A gente tem 4 elevado a x menos 2 elevado a x igual a 56. O 4, na verdade, é 2 elevado ao quadrado. Olha a propriedade que eu mostrei anteriormente. Elevado a x. Por quê? 2 vezes x, 2x. Que aqui, na verdade, é isso aqui. Ó. Ok? Caso você não tenha sacado bem. Logo, menos 2 elevado a x igual a 56. Cara, vou inverter a situação do parêntese aqui. Ó. 2 elevado a x... elevado ao quadrado menos 2 elevado a x igual a 56. Ué, professor, pode inverter? Claro, na multiplicação, a ordem dos fatores não altera o sabor do legume, ok? Então, vamos lá. Y ao quadrado menos y igual a 56. Y ao quadrado menos y menos 56 igual a zero. Logo, a gente pode ir por soma e produto, ok? Ah, é claro, professor, olha só. Eu não entendi essa situação. Por que, que virou y ali, cara? O que, que tu fez? Olha só. 2 elevado a x, vou usar um artifício. Vou chamar o 2 elevado a x de y. Então, esse é o nosso artifício.
Cara, não é fogo de artifício, não. É artifício você usar uma forma de poder trocar o nome da situação, ok? Então vamos lá. Por soma e produto, a gente tem o seguinte: x ao quadrado menos sx mais p igual a zero. Aqui, a soma das raízes é 1, né? Comparando essa equaçãozinha com essa aqui, a soma é 1 e o produto é menos 56. Aí você pensa. Cara, quais são as duas raízes que multiplicadas entre si dá 56 e que somadas dá 1? Só tem uma. O 7 negativo e o 8. Por quê? Se eu somar, menos 7 mais 8, 1. Se eu multiplicar, menos 7 vezes 8, menos 56. Então, tá aí as nossas raízes bonitinhas, né? Logo, a gente substitui lá. No caso, o 2 elevado a x igual a 8. A raiz positiva 8 é, na verdade, 2 elevado ao cubo. Então, x é igual a 3. Ué, por quê? Cara, olha aqui. 2 vezes 2. 2 vezes 2, 4. Vezes 2, 8. Entendeu por que 2 elevado ao cubo? Então, x é igual a 3. Porque se eu tenho as bases iguais, então, seus expoentes são iguais. Está lá na situação da exponenciação, né? Se você abrir o livro lá. Beleza? Então, vamos para a próxima questão. Sem perder o foco, sargento. Vamos embora. Cara, essa aqui é osso, mas a gente vai roer bonitinho. Olha só. Se P é igual a isso aqui. É muito grande, vou falar não. Sendo P e Q números inteiros positivos. Z inteiros. Porque o Z engloba o positivo e o negativo, que não é a fração, que não é número com vírgula. Primos entre si, é claro, né? Porque é inteiro, né? Primos entre si, calcule P elevado a Q. Então você tem P igual Q sobre 1 terço mais 1 quinto sobre 2. Não vou fazer MC, vou fazer assim, ó. 3 vezes 5, 15, né? 5 vezes 1, 5. 3 vezes 1, 3 sobre 2. P é igual, tem o Q aqui. 5 mais 3, 8. 15 sobre 2. Esse 2 pode multiplicar com o 15, fica P igual a Q. 8, 15 vezes 2. Corta, corta, aqui vai ser 4. Então, P é igual a Q sobre 4 quinzeavos. Logo, a gente vai ter P igual a 15Q sobre 4. 4P igual a 15Q. Multiplica aqui, passa aqui, ó, cruzado, né? Vai ficar P sobre 15 é igual a Q sobre 4. Assim, se eu fizer P elevado, vai ser a mesma coisa que 15 elevado a 4, que é a nossa resposta. Questão doida, né? Mas se você fizer dessa forma, você pode, no caso, se você pegou o Q e jogou como expoente, então você joga o 4 como expoente do 15. P elevado a Q é 15 elevado a 4. Sacou? Vamos para a próxima questão. O valor de x está o quê? 3 elevado a 4 vezes 3 elevado a 5 vezes 3 elevado a 6, nananã. 3 elevado a x igual a 30 é? Cara, se você tem bases iguais na multiplicação, o que que você faz com o expoente? Você soma, né? Então, na verdade, aqui está somando. Logo, você pode fazer o seguinte: nosso A1, professor, como é que o senhor sacou que isso era PA? Cara, eu olhei para o expoente. Ou melhor, primeiro eu verifiquei se o expoente somava ou dividia, né? O anterior menos o antecessor. Então, A1 aqui é 4, A2 é igual a 5. A razão, segundo a PA, vai ser 5 menos 4, que é 1. Ok? Nosso AN, o enésimo termo, é x. Aqui, ó. Esse é o nosso AN. E a soma, nosso SN, é 30, né? Porque aqui está somando os expoentes e no final ele chega a resultado 30, olha aqui. Certo? Então a soma de tudo é 30.
Vamos achar primeiro o x. Então, você tem an igual a 1 mais n menos 1 vezes a razão. Nosso an é x, nosso a1 é 4. Nosso n, a gente não sabe, menos 1 vezes a razão, que é 1. Logo, x é igual a 4 mais n menos 1. X é igual a n mais 3. Por quê? 4 menos 1, 3, né? Sn, que é a soma da PA, é igual a 1 mais a n vezes n dividido por 2. Professor, mas eu aprendi ao contrário, a n mais a 1. Cara, não importa, contanto que você soma os caras. Então fica assim, ó, 34 mais x vezes n dividido por 2. Então, multiplica aqui, ó, 30 vezes 2, 60, igual a, se o x é n mais 3, 4 mais n mais 3 vezes n, né? Logo ficando, 60 igual a 4 mais 3, 7. Mais n vezes n. Logo, 60 é igual. 7 vezes n, 7n. N vezes n, n ao quadrado. Logo, n ao quadrado mais 7n. Passo 60 para cá, vai ficar menos 60 igual a zero. Se a gente efetuar o cálculo, né, dessa equação que nós geramos aqui, a gente vai ter o seguinte. Δ é igual a b ao quadrado menos 4 vezes a vezes c. Delta é igual a 7 ao quadrado menos 4 vezes menos 60 vezes 1. Delta é igual a 49 mais 4 vezes 60, 240. Ó, menos vezes menos mais 4 vezes 60, 240. Então, delta é igual a 289. Raiz quadrada de delta vai ser raiz quadrada de 289, que é 17. Professor, mas como é que o senhor sabe que a raiz quadrada de 289 é 17? Cara, eu pensei na lógica. 10 vezes 10, 100. 11 vezes 11, 121. 15 vezes 15, 225. É importante você saber as raízes, entendeu? Depois, sei que é maior que 15. Então, 16 vezes 16, 256. Então, só pode ser 17, porque 18 já dá um valor muito maior. N é igual... menos B, que no caso vai ser o nosso 7, menos 7, mais ou menos raiz de delta, que é 17, sobre 2 vezes A, que o nosso A é 1. Então, é 1. Nosso A é 1, então 2 vezes 1, 2. E, professor, boiei, ó, x igual a menos B, mais ou menos raiz de delta, sobre 2 vezes A. Por isso que eu fiz isso aqui, ó. Sacou? Então, o nosso N' vai ser menos 7, mais 17 sobre 2, que vai dar 10 sobre 2, que é 5. Então, nosso n duas linhas vai ser menos 7 menos 17 sobre 2. Isso aqui é negativo, então não vai contar. A gente tinha aqui x era igual a n mais 3. Então, a gente tem x igual a 5 mais 3, que é 8, que é a nossa resposta, ok? Questão tranquila. O problema todo é você conseguir enxergar se é PA ou PG. Mas se você conseguir lembrar das propriedades de potenciação, você consegue desenvolver sem problema nenhum. Beleza? Tranquilo? Vamos para a próxima questão. Quantos algarismos são necessários para escrever o produto? 16 elevado a 13,25 vezes 25 elevado a 25. Cara, não faço a mínima ideia, mas vamos ver. 16 elevado a 13,25 vezes 25 elevado a 25. 16 é, na verdade, 2 elevado a 4. 1.325, ou melhor, 13,25 é 1.325 sobre 100. Ué, professor, como é que o senhor sabe disso? Porque aqui, ó, uma vírgula, duas vírgulas, então, dois zeros. Vezes... o 25 é 5 ao quadrado, elevado a 25. Aqui dá para simplificar em cima e embaixo por 25, ó, esses dois números aqui, ficando 2 elevado à quarta potência, que vai ser 53 sobre 4. Aqui é uma multiplicação, né? Então, posso cortar esse com esse. Então, fica 2 elevado a 53 vezes 2 vezes 25
vai dar 50. Assim, olha como é que está ficando fácil. Você vai ter 2 elevado ao cubo vezes 2 elevado a 50. Lembra o negócio da propriedade de potenciação, quando é vezes você soma o expoente? Então, eu abri esse carinha aqui, ó, vezes 2 elevado a 50. 2 elevado ao cubo é vezes e 5 elevado a 50. Então, você vai ter 2 elevado ao cubo vezes 2 vezes 5 elevado a 50. Lembra da propriedade? A elevado a x vezes b elevado a x é, na verdade, a vezes b elevado a x. Lembra dessa propriedade de potenciação. Ela é muito importante. 2 vezes 5, 10, né? Então, 10 elevado a 50. Então, significa que nesse 10 aqui, eu tenho 50 zeros. Logo, 2 elevado ao cubo é 8, vezes 10 elevado a 50. Logo, 50 mais um algarismo vai ser 51 algarismos, que é a nossa resposta. Sacou? É só você ir simplificando a situação que você consegue desenvolver essa questão tranquilamente. Parecia difícil, mas ó, é facinho. Esquece não, hein, sargento? Continua comigo, vambora, hein? Agora uma facinha pra gente. Dividindo 2 elevado a 100 por meio, encontra-se... Então, é o seguinte, ó, meio é 0,5, que é 5 sobre 10, que simplificando em cima e baixo é 1 sobre 2, que é, na verdade, 2 elevado a menos 1. Então, você tem 2 elevado a 100 dividindo por 2, por 1 sobre 2. Repete o primeiro e multiplica pelo inverso do segundo. 2 elevado a 100. Então, a gente vai encontrar aqui, ó, 2 elevado a 100 dividido por 1 sobre 2. Regra da divisão de fração. Repete o primeiro e multiplica pelo inverso do segundo, que, na verdade, é 2 elevado a 101. Ok? Essa é a nossa resposta. O valor de 4 elevado à quarta potência menos 3 elevado a menos 1 elevado a menos 1 é igual a... Então, vamos lá. 4 à quarta potência. A gente vai achar... 256. Por quê? 4 vezes 4 vezes 4 vezes 4. 16. 16. 16 vezes 16. 256. Menos 1 sobre 3. Elevado a menos 1. Multiplica aqui. 256 vezes 3. A gente vai encontrar 768 menos 1 sobre 3. Elevado a menos 1. Que é, na verdade, 767. Sobre 3 elevado a menos 1. Esse expoente negativo aqui, a gente pode inverter, porque ele é negativo. Então, vamos inverter. 3 sobre 767. Olha, pessoal, não era inverter 1? Não, inverter a fração. Entendeu? Então, nossa resposta é 3 sobre 767. Ok? Calculando 3 sobre 2 elevado a 6, 2 sobre 30 elevado a 6, já tem... 3, 3 sobre 2 elevado a 6 vezes 2 sobre 30 elevado a 6, que é, na verdade, 3 elevado a sexta potência aqui, sobre 2 elevado a sexta potência aqui, né? Essa é uma propriedade de potenciação, 2 elevado a 6, 30 elevado a 6. Corta, corta, ficando 3 elevado à sexta potência sobre 30 elevado à sexta potência. Aqui a gente pode inverter a situação ficando 3 sobre 30 elevado à sexta potência. Simplifica por 3, né? Vai ficar 1 sobre 10 elevado à sexta potência. Então, 1 elevado a 6, 10 elevado a 6, que é 1 sobre 1, 2, 3, 4, 5, 6, que vai ser 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tranquilo essa questão, né? Belezinha. E para finalizar, a gente tem o seguinte. Encontre o valor numérico da expressão e igual a 11 elevado a 7, 11 elevado a 7, 11 elevado a 7, e assim sucessivamente. E assim sucessivamente. Então, você tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Então, você tem 11 vezes 11 elevado a 7. Que é 11 elevado a 8. Né? A elevado a x vezes a elevado a y, que é a elevado a x mais y, que é a nossa resposta, né? Tranquilo. O valor da expressão
Na forma de notação científica fica. Então, você tem x igual a 25 vezes 10 elevado ao cubo vezes 8 vezes 10 elevado a 7, negativo. 25, na verdade, a gente fica assim, ó, 25 vezes 8 vezes 10 elevado ao cubo vezes 10 elevado a 7. 25 vezes 8, 200, vezes 10 elevado ao cubo, mais menos 7. Logo, você tem x igual a 2 vezes 100, esse aqui, ó, vezes 10 elevado, mais com menos menos, 3 menos 7. X é igual a 2 vezes 10 elevado ao quadrado, vezes 10 elevado a menos 4. X é igual a 2 vezes 10, 2, mais menos 4. Sempre olhando para a propriedade de potenciação. Então, fica x igual a 2 vezes 10, mais com menos menos, então 2 menos 4. X é igual a 2 vezes 10 elevado a menos 2. X é igual a essa resposta aqui, que é, no caso, a nossa notação científica. Eu pensei em continuar, mas eu esqueci que ele pediu em notação científica. Ok? Espero que você tenha gostado da nossa videoaula. Eu vou deixar aqui nos cards outros cursos que nós temos em relação a concursos militares, inclusive da ESA. Não deixe de baixar as folhinhas de exercícios que estão nas descrições deste vídeo e também disponível lá no meu blog, ok? Também visite os nossos parceiros, que é o concursosmilitares.com.br, onde você tem várias informações relacionadas a concursos militares de todas as forças no Brasil. Valeu! Não esqueça de adicionar nos seus favoritos, inscreva-se em nosso canal, acesse a nossa página principal, conheça nossos parceiros e a playlist de vídeos que eles têm em nosso canal. Não entendeu alguma coisa da videoaula? Envie para mim, dúvidas@professorthiagomachado.com ou deixe nos comentários deste vídeo.